Olá pessoal, nesse comparativo da Fazer 250 ABS versus a CB Twister ABS, qual é a melhor opção para comprar? Começando pela Twister, esse é um modelo que já está há algum tempo do mesmo jeito, tem tido só uma mudança nas cores nos últimos anos, nos adesivos e painel. De resto é a mesma moto. O motor de 250 cilindradas rende 22,5 cavalos de potência, 2,28 kgfm de torque, o tanque é de 16,5 litros, pesa 137 kg e possui câmbio de 6 marchas. Já a Fazer 250 foi totalmente renovada e está com um visual muito mais moderno, toda bonitona. O motor de 250 cilindradas rende 21,5 cavalos de potência, 2,1 kgfm de torque. O tanque é de 14 litros, pesa 149 kg e o câmbio é de 5 marchas. Vejo muita gente reclamar da falta da sexta marcha na Fazer, que pode não parecer, mas faz diferença no consumo de combustível. O preço da CB Twister ABS para São Paulo, já com frete, no site da Honda, é de R$ 15.530, enquanto que a Fazer 250 ABS foi lançada a R$ 14.990, mas já subiu, e no site da Yamaha está por R$ 15.290 sem frete. Com esses dados, e como contra números não há argumentos, eu afirmo que a CB Twister é a melhor opção de compra nesse momento, pois é mais potente, tem mais torque, o tanque é maior, pesa menos, possui a sexta marcha que a deixa mais econômica e o preço é mais em conta, pois já está incluso o frete. E aí, tem uma opinião divergente? Deixe nos comentários.